É, família. Chegou a hora de abrir essa caixa, mano. Tá ligado? É, a gente abriu ontem à noite, rapaziada. Mas, mano, não deu tempo. Tá ligado, família? A gente... Acabou que... O Juan chegou na hora. É, nós pegou a caixa e jogou ali embaixo. Porque, tipo assim, família. O Juan, mano, ele falou pra gente que não queria que a gente se aproximasse dali de trás, tá ligado? E nem fosse abelhudar ali em cima, tá ligado? Só que ele não falou nada pra mim, tá ligado? Aí os moleques falou, o He-Man na real que falou que ele falou que não queria que mexesse ali em cima, tá ligado, mano? Então, o que que acontece, filho? Mano, a gente respeita muito a decisão do Juan, tá ligado, mano? Só que, família, pensa comigo. A gente tem que saber o que que acontece dentro da nossa casa, mano. Nós tem que saber o que que tem, o que que não tem, o que que os antigos moradores deixaram, o que deixaram de acontecer, tá ligado? Que nem aquelas coisas ali, mano. Os moradores que moravam aqui antes deixaram aquele monte de isopor com ferro. Eu não sei o que é aquilo, tá ligado, mano? É, a Juliette acabou com a bola que o pai do Juan deu de presente pra ele quando ele era criança, né? Mas fazer o quê? E o B.O. sobrou pra mim, eu vou ter que comprar uma bola. Nossa, mano. Isso é um bagulho de segurar... A arminha de gel, mano. Ô, Juliette. Você que fez isso aqui, mano. Você fez isso? Por que que você fez isso? Hã? Por que que você fez isso? Aí. Sabe que é culpada? Sabe que fez merda? E sai andando devagarzinho, ó, como não fez nada. Olha, o patrão vai enlouquear. Tá louco, foi caro, família, foi caro. Foi quase R$200 cada arminha dessa, tá ligado? Tá, mas voltando ao assunto, rapaziada, como eu falei pra vocês, é, mano, os antigos donos deixaram esses pneus de caminhonete, porque esses pneus, mano, são pneus bons, tá? Ó, deixaram pra trás, tá ligado? Esses bagulho aqui, que é bagulho de fazer laje e tal, essas coisas, deixaram pra trás, tá ligado? Mano, e muita coisa deixaram pra trás, família, tá ligado, mano? Muita coisa deixaram pra trás, eu não consigo entender. Tá ligado? Então, mano, eu fiquei curioso de subir ali em cima pra ver o que que tinha, né, mano? E até então, pô, é complicado, porque o patrão, ele não tá. Ele e o Just, pode ver que a moto do Just, né, o carro do patrão tá aqui, tá ligado? Porque eles tiveram que sair pra resolver uma situação, dizer eles que iam ver um carro, tá ligado? Só não sei que carro é ou... Mano, não faço a mínima ideia, porque... Aquele cara é de lua, mano. Ele não pode ver um carro que ele quer comprar, tá ligado? Quem conhece o Juan, quem acompanha de tempo, vai saber o que é que eu tô falando, tá ligado? Você comeu isso aqui, né? Você comeu isso aqui, né? Ó, tá folgada, né, cara? Tá maluco, velho. Tá, mas chegou o momento, vamos parar de enrolação. O Tuba falou que ia encostar, mas até agora não encostou. O He-Man só vai encostar mais à noite, porque... Família, pra quem que não tá ligado, o He-Man, ele mete um trampo de dia, tá ligado, mano? Às vezes, de dia, ele faz uns trampinhos de pedreiro e tal, isso e aquilo. Quem não tá ligado ainda, o He-Man, ele, mano, é um baita de um pedreiro profissional, tá ligado? Um baita de um profissional, tá ligado? Há muito tempo. Eu já trabalhei com ele e tal. E, mano, mas sim, vamos parar de enrolação. E vamos ver o que que tem dentro dessa caixa, mano. Tá ligado? Porque tinha esse pé de cabra junto, mano. Isso aqui não me é estranho, tá ligado, mano? Eu lembro de algum lugar, tá ligado? Mas não sei. Aí, vamos lá. Vamos lá. Pera aí. Tem uma corda aqui, mano. Uma corda, vai. Como é que abre esse trem? Abri. Uma corda. Uma fita? Pra que diabos o cara vai usar uma fita e uma corda, mano? Eu, hein? Mas tá lá. A corda. E caramba! Uma faca, mano. Acontecendo aqui, velho? Uma faca, uma corda e uma fita, mano. E, rapaziada, se vocês prestar atenção aqui, mano, tá vendo que tem umas marcas vermelhas aqui? Aqui tem uns pingos
Mano, será que isso aqui é o que eu tô pensando, velho? Mano, não pode ser, velho. Isso não pode ser, mano. Isso não pode ser sangue, mano. Não pode, velho. Peraí. Socorro! Tem alguém aí? Cara, não me estranha também, velho. Pode ser coisa da minha cabeça, mano, mas... Papo reto que essa corda aqui, mano. Essa corda lembra muito. Família, papo reto. Quem lembra do dia que eu fui sequestrado, mano? Quem lembra desse dia, mano? Pois é. Essa corda aqui não me é estranha, mano. Eu sei que nem todas não fizeram um tipo só, fizeram várias, mas, mano... É muita coincidência, velho. É muita coincidência. Essa corda ser bem parecida com a que me amarraram no dia que eu fui sequestrado, velho. Mas tá lá. Eu não vou focar nesse assunto que chega a dar uma coisa ruim, família. Só de lembrar, mano. É. Quem acompanha daí do começo aí, rapaziada, tá ligado que foi uma situação bem difícil pra mim. É, tava prestes a meu filho nascer. Mano, isso já tem a. Mano, há quase 10 meses atrás, tá ligado, família? Meu filho já tá com 9 meses, isso faz mais ou menos uns 10 meses atrás, tá ligado? Que veio acontecer essa situação. Quem não viu ainda, mano, vai lá no começo da história e tenta ver, mano, tá ligado? Foi uma situação bem complicada que... Mano, se vocês parar pra analisar ali, tá sem edição, sem nada. Do jeito que eu gravava ali, família, ia direto ali pra vocês ali, tá ligado? Eu postava direto pra chegar na mão do Juan. Porque, tipo assim, eu conseguia gravar ali e tal e guardava o celular. Quando chegava no banheiro onde eles me levavam, aí tinha área. Aí eu já deixava enviar, aí subia, tá ligado? E já ia automático. E, família, papo reto, mano. Essa corda aqui, mano, me lembra muito, velho. Me lembra muito a corda que me amarraram, mano, tá ligado? Papo reto, mano. Me lembra muito, filho. E, mano, o mais estranho não é nada, mano. Esses pingos aqui, ó. Aqui pode ver que é bem vermelho, família. É bem vermelho aqui, aqui, ó. Ó, olha as manchas aqui, ó. Tá ligado? E, mano, eu não entendo por que tem uma corda, uma faca, isso aqui e um pé de cabra ali em cima, tá ligado, família? Que, mano, aqui é nossa casa nova, filho. É nossa casa nova, tipo, eu falo nossa porque eu moro aqui também, tá ligado? Agora eu moro aqui também com o Juan, pra quem não tá ligado. E, mano, é complicado essa situação, mano. E o Juan falou pra nós não entrar ali de jeito nenhum, mano. Tem uma portinha ali, tá ligado, família? Tem aquela porta ali, mano, que o Juan falou que não era pra nós entrar nem ferrando, tá ligado? E, tipo assim, sabe, nós é um pouco teimoso e nós já entrou ali, mas só que nós foi só até a churrasqueira, mano. E lá nós achamos um monte de papel com queima de arquivo, sei lá, mano, com o bagulho falando de mulher e os caramba, tá ligado, família? Cê é louco, mano, essa casa, sei lá, é estranha, mano. Ela esconde muita coisa, tá ligado? Porque assim, família, o que me deixa neurótico com isso não é nada, tá ligado, mano? Não é nada. É saber que... Como que as pessoas vão construir uma mansão dessa, tá ligado? Porque isso aqui é uma mansão, família. Isso aqui é uma baita de uma mansão, tá ligado, mano? Quem já viu por dentro ali sabe que o bagulho é gringo, tá entendendo? E, mano, como é que as pessoas constroem um bagulho desse e abandonam, mano? Tipo, vai embora, vai pra outro lugar, tá ligado? Porque, mano, olha o tamanho desse terreno, família. É gigante, mano, é gigante. É gigante mesmo, não é brincadeira, tá ligado? Aí pega, mete o pé e deixa isso aqui pra trás, mano. E deixaram um monte de coisa ali, mano. Essas coisas ali, deixaram mais umas outras coisas ali que a gente jogou fora, tá ligado? E, mano, eu não consigo entender, velho. Sério. É, pra mim é... Sei lá, mano, não entra na minha cabeça, tá ligado? Mas... Juliette. Ó, eu não vou brigar com você, tá? Viu? Mas você já viu alguma coisa estranha aqui, cara? Hã? Você já viu alguma coisa estranha? Por que que daquele dia você tava latindo igual uma louca aí? Hã? Você sabe de alguma coisa, não sabe? Hã? Sabe, né? Mas você não... Que pena que você não fala, mano.
Eu vou voltar a usar aquele aplicativo de falar com o cachorro com você de novo. Tá ouvindo? Tá ouvindo? Vou usar com você de novo isso. Mas é isso, rapaziada. Isso era o que tinha dentro da caixa, tá ligado, mano? Infelizmente os moleques não estão aqui comigo, mas vou deixar no mesmo lugar e vou deixar ali em cima pra quando ele chegar mostrarem pra eles também, tá ligado? É isso, mano. É isso. Tomara que seja só um engano, filho. Tomara que seja só um engano, mano. Não seja a mesma corda que me amarraram quando me sequestraram, tá ligado?